E você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. O que é mais importante na hora de construir? Conheça a atividade do engenheiro civil. Conheça o significado dos símbolos do advento. Dicas para a ceia de Natal. Ação social dos Correios leva alegria às crianças. Saiba as causas da ansiedade. Parque de Ciência e Tecnologia realiza Natal Cultural. E o bate-papo musical com o guitarrista Careca Braga. Hoje é sexta-feira, 12 de dezembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de construção civil. Nos últimos anos, esse setor cresceu consideravelmente. Com isso, a venda de materiais também aumentou. Saiba nesta reportagem como eleger as prioridades na hora de construir. São casas, prédios, academias, lanchonetes, restaurantes, enfim. Muitas construções surgiram ao longo dos anos e tornaram as cidades cada vez maiores, modernas e diferenciadas. Isso tudo se deve à tecnologia voltada às construções. Hoje, são muitos os materiais disponíveis no mercado. Quem quer construir tem todos à disponibilidade, mas é necessário também um profissional adequado. O primeiro passo para quem quer construir é procurar um profissional legalmente habilitado que possa elaborar um projeto com base na necessidade que o cliente precisa. O material ele precisa ser especificado pelo engenheiro responsável da obra. Ele é que vai dizer marca, diâmetro, peso, o que ele precisa tem que estar especificado no projeto. O engenheiro, ele precisa fazer parte do projeto dele uma lista especificando quantidade e especificação de material. Outra preocupação de quem constrói é com o armazenamento desses materiais. Aqui, por exemplo, temos cerca de 70 sacos de cimento. Eles estão dispostos em colunas de 10 unidades em um lugar seco. Esse é um dos materiais mais perecíveis. Cada material tem uma aplicação específica e um tipo de recebimento específico. Tá? Nós temos o exemplo do cimento, que a gente pode dizer que é um material perecível. A validade dele normalmente é 90 dias, a partir da data de fabricação. E ele não pode ter umidade, então eu preciso ter um cuidado específico com o cimento. Eu tenho que cuidar, por exemplo, do tipo de areia que eu vou usar. Se eu vou fazer um reboco, por exemplo, a areia precisa ser mais fina, eu preciso ter uma qualidade melhor de areia. Se é um concreto ou um piso que eu vou fazer, a areia pode ser um pouco mais grossa. Daí a importância do engenheiro especificar o que ele precisa de cada material para cada serviço específico. São muitas as construções e diferentes as finalidades, sejam elas residenciais ou comerciais, por exemplo. Para cada obra, existem planejamentos e materiais específicos. No momento que o cliente define qual é o tipo de projeto que ele precisa, se vai ser um uso comercial, um uso residencial ou multifamiliar, isso precisa ser levado em consideração no projeto. E o projeto ele é dimensionado para atender essa demanda. Se são várias famílias, a gente vai calcular baseado em várias famílias. E nesta semana foi comemorado o Dia Nacional do Engenheiro. E segundo dados da Confederação Nacional da Indústria, o Brasil forma 32 mil engenheiros civis por ano. Com o mercado exigente, os profissionais buscam cada vez mais o aperfeiçoamento de sua atividade. O dia 11 de dezembro foi escolhido para celebrar o Dia do Engenheiro, porque foi nessa data que a profissão foi regulamentada através do Decreto 23.569 de 1933. Comemora-se o Dia do Engenheiro, mas são muitas as especialidades dessa profissão. Na universidade nós temos cerca de 9 cursos de engenharia, engenharia civil, engenharia naval, engenharia mecânica, de telecomunicações, de alimentos, química, entre outras. O profissional deve ser registrado nos Conselhos Regionais de Engenharia e Arquitetura, o CREA. Essa instituição é subordinada ao Conselho Federal de Engenharia e Arquitetura, o CONFEA. Estes órgãos são responsáveis pela fiscalização do exercício da engenharia. Luiz Veloso é formado em uma das 20 especialidades reconhecidas pelos Conselhos de Engenharia, que é a Engenharia Civil. Também é professor desse curso na Universidade Federal do Pará. Ele afirma que nos últimos 10 anos, esse se tornou um dos cursos mais procurados na universidade. Na engenharia civil, que houve um aquecimento do mercado nos últimos 10 anos e uma intensa procura dos alunos pela profissão devido à valorização do profissional.
Aqui ao meu lado está Demisson Lima. Ele é o engenheiro civil responsável por essa obra. É um prédio residencial de 30 andares. Nós estamos no 15º. São cerca de 120 pessoas trabalhando aqui todos os dias. E quem administra tudo isso é o Demisson. Demisson, como é administrar toda essa obra? Bem, o dia a dia é meio corrido, então pela parte da manhã geralmente a gente verifica equipes, material, o andamento do serviço, né? E a parte da tarde a gente vê a parte mais de documento, liberação de material, a parte mais burocrática, administrativa, né? Esse é o dia a dia do engenheiro do canteiro de obras. Dar conta de tantos projetos e obras não é tarefa fácil, mas é o que fazem esses profissionais que assumem um importante papel na sociedade. O engenheiro civil é o engenheiro responsável pela infraestrutura, pelas construções, então é o engenheiro, é o profissional que vai trabalhar fazendo as cidades, construindo o país. E agora nós vamos falar de greve. Continuam em greve os médicos do Hospital Municipal de Parauapebas, no sudeste do Pará. As reivindicações são melhorias nas condições de trabalho e a compra regular de medicamentos. Segundo a Prefeitura do município, uma reunião para discutir as reivindicações foi marcada para hoje. A paralisação já dura mais de uma semana. Apenas casos de urgência e emergência são atendidos. E neste período, a igreja vive o tempo de preparação para o Natal. Patrícia Nascimento conversou com o padre Ronaldo Menezes sobre como devemos viver o Advento. O Natal integra um dos dois ciclos mais importantes para a Igreja Católica. Quem vai explicar para a gente o significado desse momento do Advento para nós cristãos é o padre Ronaldo, que está aqui do meu lado. Padre, qual é a importância desse período do Advento e qual é o significado dele? Na verdade, embora a Páscoa seja a nossa festa mais importante, mais solene, para o povo, o Natal parece ter maior expressão e não pode deixar de ser assim. Tanto que o Natal é a festa da luz. As cidades se enfeitam, se iluminam, as casas, os lugares de trabalho, todos querem fazer do seu ambiente um lugar o mais iluminado possível. Agora, esse período do Natal, o Natal como festa litúrgica, ele é antecedido por um tempo que nós chamamos de Advento. O Advento é um período que nos faz esperar com ansiedade o nascimento de Jesus. Mas muito mais do que esperar com ansiedade, nos leva a preparar o coração, a vida, a família para esse encontro com o Senhor. É um encontro que não pode ser casual, não pode ser de qualquer jeito, de qualquer maneira. Não pode ser um encontro planejado às pressas. Ao contrário, olha, o encontro que vai, por definir toda a vida, modificar toda a vida, pessoal, familiar. Então, o Advento é um tempo não só de espera, mas de preparação. É um tempo de olhar para frente e dizer que algo bom vai acontecer para a gente. Esse algo bom é dado por Deus, é um presente de Deus, vem dos céus. Isso é o Advento. Agora, padre, nesse período as pessoas costumam se confraternizar, se presentear. É importante dizer que existem outros valores, né, como alguns desses que o senhor acabou de citar, que são mais importantes do que um bem material. É verdade. Nosso tempo é um tempo de muita esterilidade, né, de desertificação, de muita coisa na vida, de isolamento, de vivência de um individualismo muito pernicioso, muito ruim. Isso destrói a vida das pessoas, destrói a convivência. Mas no Natal, todo desejo humano irrompe, vem para fora. É como se as pessoas ansiosas por Deus, querendo se encontrar com Deus, e tendo guardado esse desejo por muito tempo, deixam, permitem que neste tempo aflore. No Natal, isso aqui, o coração explode de um sentimento que ele não consegue explicar, mas que para nós temos fé, é muito bem compreensível. É Deus que nos aparece e as pessoas, nós, você e eu, não temos como reagir diante dessa presença invisível, mas poderosa, que é Deus que nos envolve e quando nos envolve, nos transforma. Muito obrigada, padre, pela sua entrevista. Marcos, é com você.
Inicia na próxima segunda-feira as matrículas da rede municipal em Cacoal, no estado de Rondônia. As matrículas deverão ser realizadas nas próprias unidades escolares. Os pais que perderem o período devem comparecer à Secretaria de Educação de Cacoal a partir do dia 5 de janeiro. A sede da SEMED fica na Avenida Amazonas, no bairro Centro, e funciona de segunda a sexta, das 7h30 da manhã até a 1h30 da tarde. Você vai acompanhar nesta sexta-feira de dezembro aqui no Nazaré Notícias várias dicas para a sua ceia de Natal. A dica de hoje é com a chefe Roberta Figueira e é o Capotone. Olá, meu nome é Roberta Figueira e eu estou aqui hoje para dar uma dica para vocês de como fazer um Capotone, que é um panetone de copo. Você vai precisar de 500 gramas de chocolate ao leite e uma caixinha de creme de leite para fazer a cobertura de chocolate. Vai precisar também de um panetone picado e de frutas cristalizadas ou nozes ou damascos. É importante você utilizar essas frutas porque são justamente frutas que remetem à época natalina. O modo de preparo é o seguinte: você vai pegar o chocolate e derreter ele em banho-maria. Quando ele estiver bem derretido, você acrescenta o creme de leite, até formar uma consistência homogênea. E aí você pega essa mistura e guarda na geladeira, reserva na geladeira. Depois você pega o seu panetone, pica ele em pequenos pedaços e reserva também para montagem. Você vai precisar também de um copo, você pode até decorá-lo, inclusive, para poder ficar bem bonito a apresentação na mesa de Natal. Para a montagem, você vai ter que intercalar entre a cobertura e o panetone. Você pega o panetone picado, coloca no copo, depois você coloca, acrescenta a cobertura de chocolate que você deixou reservada. E depois você vai colocando aos poucos o panetone e a cobertura, até chegar no topo. Aí depois você finaliza colocando as frutas cristalizadas, ou o damasco, ou as nozes, a fruta que você preferir com a decoração. Estão prontos os seus copotones. Prontos para você colocar na sua mesa de Natal e receber elogios de seus convidados. Eu desejo a todos um Feliz Natal. Neste domingo, a população do município de Colares, na região nordeste do Pará, celebra o Círio de Nossa Senhora do Rosário. As homenagens iniciam na noite de sábado na Igreja Matriz. Em seguida, a trasladação conduz a imagem de Nossa Senhora do Rosário até a Igreja de São Sebastião. No domingo, a procissão inicia às 8 da manhã e faz o percurso inverso. Uma pesquisa nacional realizada pela Serasa revelou que em todo o estado do Pará, mais de 19% dos idosos estão endividados. O estado do Pará possui cerca de 134.725 idosos em condições de endividamento. De acordo com a pesquisa, esses números representam 19,1% dos inadimplentes na faixa etária acima dos 60 anos. O estudo mostrou que 32% do total de devedores no estado vivem na capital paraense. Belém, com esses números, ocupa o posto de oitava capital do país, com os maiores números de idosos inadimplentes. A pesquisa, que foi realizada nacionalmente, mostrou que o Pará ocupa o quarto lugar no ranking com mais inadimplentes nessa faixa etária. A população de Mosqueiro recebe amanhã as ações de um projeto da Universidade do Estado do Pará. A programação conta com atendimentos de saúde e a realização de oficinas e cursos. O atendimento é gratuito e acontece de 8h30 da manhã até as 2 da tarde na Escola Abelardo Cunduru, no bairro do Carananduba. Todos os anos, os Correios realizam uma ação social que leva alegria a muitas crianças em todo o Brasil. O Papai Noel dos Correios é um projeto que está completando 25 anos hoje, e hoje é o último dia para adotar uma cartinha. Olá, aqui quem escreve é o Papai Noel. Quero dizer que fiquei muito feliz com você. Sabe por quê?
Porque se você mandou uma cartinha para mim, significa que acredita em Papai Noel. Isso também mostra que você e todas as outras crianças que sabem que eu existo também acreditam no espírito do Natal, na magia, no amor e em um mundo sempre melhor. É assim que começa a cartinha que todas as crianças receberão junto com seus presentes de Natal. Uma carta de esperança, sentimento que os Correios procuram alimentar todos os anos com a campanha Adote uma Cartinha. O projeto existe há 25 anos e já fez milhares de crianças felizes. O que a gente percebe é que cada dia cresce tanto o número de cartas das crianças como o número de padrinhos, né? A cada ano a gente vê muito mais pessoas interessadas em ajudar, em compartilhar, em espalhar um pouco dessa solidariedade. Neste ano, os Correios aqui no Pará adotaram uma outra forma de presentear as crianças. Esse modelo já havia sendo realizado em outros estados. Ao invés das cartas serem aleatórias, foram selecionadas escolas que trabalham com crianças carentes. Alguns estados já vinham fazendo nesse modelo e nós esse ano adotamos, para que a gente possa controlar melhor a quantidade de cartas que a gente recebe, para que a gente possa ter um percentual já perto de 100% de cartas atendidas. Nós recebemos 6.700 cartas, até o momento nós já estamos com praticamente 5 mil adotados. 45 escolas da região metropolitana de Belém se inscreveram. Nesse ano, os Correios receberam 6.700 cartas. Desse total, 5 mil já foram adotadas. E aqui, ainda quem escolha que criança irá presentear. E Gino veio com a esposa até os Correios. É a primeira vez que participa da campanha e está feliz. Porque tem muitas crianças que querem ter um brinquedo e não tem, né? É diferente da nossa família, aqueles que podem doar também, né? Podem dar. São muitas as cartas adotadas, mas ainda tem criança esperando um padrinho. Quem ainda quiser vir, ainda temos algumas cartinhas a serem adotadas aqui. Podem ficar à vontade, vir escolher quantas vocês quiserem. Nessa esperança, uma pessoa vai fazendo a outra feliz e vai enchendo a vida de bons sentimentos. No final, todos acabam acreditando que felicidade é fazer o bem e que coisas boas podem acontecer a todo instante. Esse é o Natal. Lembre-se sempre de que se uma simples carta que você escreveu chegou para mim aqui no Polo Norte, imagine tudo mais que você pode conquistar se continuar estudando, se comportando bem e sendo essa criança cheia de amor. Um grande beijo, Papai Noel dos Correios. E você acompanha ainda nesta edição, saiba as causas da ansiedade. Parque de Ciência e Tecnologia realiza Natal Cultural e o bate-papo musical com o guitarrista Careca Braga. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de saúde. Um problema que atinge muitas pessoas, a ansiedade. Antes de um compromisso importante, você pode sentir insônia, aflição e angústia. Mas quando esses sentimentos se tornam constantes, é sinal de que é preciso procurar ajuda de um profissional. Todos os dias, milhares de pessoas assumem compromissos. Iniciam e finalizam trabalhos, vão ao médico, pagam contas, enfim. A maioria desses compromissos despertam um sentimento bastante conhecido, a ansiedade. Eu posso dizer que a ansiedade é um estado de espírito, é um sentimento, né? É uma sensação que nós vivenciamos em certas condições de vida, né? Quando a gente se depara com um problema, né, a gente vai tentar resolvê-lo ou evitar, não é verdade? Então, nessa situação, quando a gente percebe um problema em potencial, o mecanismo de ansiedade, ele é ativado no nosso corpo, o sentimento de ansiedade, tudo para resolver ou evitar um problema. A ansiedade é um sentimento natural, é a capacidade humana de resolver ou evitar problemas. Mas se é natural, o que faz então com que esse sentimento se transforme em doença? Uma doença que pode desenvolver problemas psicológicos e até físicos. O problema é quando a pessoa ela não consegue relaxar, quando a pessoa está todo o tempo ansiosa. O que acontece? A ansiedade crônica, ou por muito tempo, tende a levar o corpo da pessoa a um estado de exaustão, de estresse crônico. Então, a pessoa com o tempo muito ansiosa, ela passa a não dormir,
ela passa a ter tendência à depressão, ela já acorda irritada, agressiva, impulsiva, ela tende a ter problema de gastrite, colite, problema dermatológico, ou seja, a ansiedade a médio e a longo prazo leva a pessoa à doença, né? Leva a pessoa a adoecer. A linha entre o sentimento e a doença é tênue, mas é importante que as pessoas fiquem atentas a algumas características. Estar ansioso por algum compromisso é normal, mas se essa ansiedade é constante ou por qualquer motivo, merece mais atenção. E o tratamento, como eu estou te dizendo, você pode ser de duas formas. Ou com psicoterapia, né, com um profissional psicólogo, né, ele vai sentar e vai ensinar métodos, abordagens para você, entre aspas, relaxar. Mas dependendo da intensidade do problema, também tem um psiquiátrico, né, que aí nós usamos algumas medicações que abaixam esse nível de ansiedade, né, e a pessoa volta a trabalhar normalmente, volta a se relacionar normalmente, com qualidade e com bem-estar. E ainda falando de saúde, cientistas britânicos criaram um aditivo para alimentos que aumenta a sensação de saciedade. Nos testes iniciais, a substância ajudou as pessoas a reduzirem a ingestão de alimentos, tornando mais lento o aumento de peso. Os pesquisadores afirmaram que o aditivo deve ser consumido regularmente para fazer efeito. O objetivo dos pesquisadores agora é tornar a substância mais agradável ao paladar. E a campanha de vacinação contra sarampo e poliomielite termina hoje em todo o país. Todas as crianças até 5 anos de idade devem ser imunizadas em Belém. As vacinas estão disponíveis em todas as unidades de saúde até às 5 horas da tarde. As crianças com alergia a leite de vaca deverão tomar a vacina contra sarampo em outra data que ainda será divulgada pelo Ministério da Saúde. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em São Luís, no Maranhão, o tempo deve ficar parcialmente nublado. A temperatura mínima fica em 25 graus e a máxima em 33. Em São Domingos do Capim, no Pará, o final de semana deverá ser de muitas nuvens. A temperatura mínima será de 22 e a máxima de 32 graus. E em Macapá, no Amapá, o final de semana fica parcialmente nublado. A temperatura mínima é de 24 e a máxima de 34 graus. Uma fiscalização da SEMA flagrou a pesca e a caça ilegais no município de Porto de Mós, na região Xingu do Pará. Segundo a SEMA, foram encontrados 43 quelônios em uma embarcação e cerca de 1.200 quilos de pescado foram apreendidos, sendo comercializados ilegalmente no município. Os infratores foram autuados e responderão a processos. Todos os anos, os Correios realizam uma ação social que leva alegria a muitas crianças em todo o Brasil. O Papai Noel dos Correios é um projeto que está completando 25 anos. Hoje é o último dia para adotar uma cartinha. As músicas natalinas ganharam a voz das crianças da Terra Firme. As turmas são da Associação de Moradores Gabriel Pimenta, que atende 200 crianças do bairro. Através do Parque de Ciência e Tecnologia da UFPA, elas ganharam um Natal especial. A ideia dessa festa de final de ano é unir um pouco da capacitação com essa confraternização, né? Celebrar todas as conquistas que nós tivemos no ano, e a forma que a gente encontrou de celebrar essas conquistas é justamente trazendo a comunidade, agradecendo e fazendo uma confraternização conjunta. Este ano, o Natal do PCT teve como foco a cultura paraense. Artistas mostraram um pouco da arte regional para as crianças. O objetivo desse meu trabalho é resgatar e fomentar a cultura popular da Amazônia. Eu estou fazendo, desenvolvendo toda uma pesquisa, primeiro feito uma pesquisa da mitologia,
e depois é que é confeccionado os bonecos como eram feitos antes da indústria. Há 2 anos, o Parque de Ciência e Tecnologia promove atividades sociais no período natalino. Já foram atendidas mais de 600 crianças aqui da Terra Firme. Elas participam de atividades culturais que ressaltam a importância do Natal para a união entre as famílias. As crianças garantem que gostaram. Legal. Muito legal. Porque eu gosto. Porque tem presente, Papai Noel vai estar aqui. Foi uma manhã animada com atividades e exposições de artesanatos. Este ano, o parque promoveu oficinas de economia criativa para artesãos da comunidade. A gente conseguiu agregar valor a todos os nossos produtos. Isso é muito importante para a gente, para a venda, e aumenta mais ainda a venda dos nossos produtos individuais, né? Com a conclusão das atividades deste ano, a comunidade já pensa em expandir a parceria. Então essas parcerias são importantes para desenvolver um trabalho na comunidade, junto com as crianças, com os próprios pais dos alunos também, na comunidade em geral. Esse trabalho é um trabalho novo, que está sendo uma parceria nova com a gente, né, e tem vários projetos de apresentações de danças. A gente tem um projeto também para dança para os adolescentes, para as próprias crianças, trabalho de artesãos, né, oficinas que vão ser implantadas lá em parceria com o projeto aqui. Neste final de semana acontece aqui em Belém a Virada Cultural. Quem tem os detalhes da programação é Caroline Guimarães. Mais de 20 espaços culturais recebem espetáculos em diferentes linguagens artísticas, como música, teatro, cinema e artes visuais. Neste sábado existe uma programação intensa de shows. Confira a lista. No palco da Estação das Docas, neste sábado, 5 shows esperam por você a partir das 19 horas. A estação fica na Boulevard Castilhos França, sem número, no Anfiteatro São Pedro Nolasco, no bairro da Campina. Um palco montado na Praça da Bandeira também espera por você com 8 espetáculos. É neste sábado, a partir das 18 horas, e o show vai até 1h30 da manhã. A Praça da Bandeira fica na Travessa Padre Eutíquio, sem número, Campina. E se você gostou, mas quer mais dicas, então fique com outras opções na nossa agenda cultural. Neste sábado, Sesc Boulevard traz Contação de Histórias. O Príncipe Cinderelo, por Gil Ganesh, é uma das atrações. A partir das 11 da manhã e a entrada é franca. Acontece ainda no Centro Cultural Sesc Boulevard a apresentação do músico e compositor Lucas Guimarães, no horário de 5 da tarde, também com entrada franca. Hoje é sexta-feira, dia de bate-papo musical. Vamos conhecer o trabalho do guitarrista e professor Careca Braga. São quase 3 décadas de atuação no cenário musical paraense, com canções, autorias e participação em bandas locais. Larissa Cristina conversou com o cantor. Marcos, há 27 anos, ele é professor do Instituto Carlos Gomes. É guitarrista e também compositor e tem uma vasta carreira para compartilhar aqui com a gente. Eu estou aqui com o Careca Braga, na verdade é o Carlos Antônio Braga, mas nunca foi conhecido por esse nome. Já começa por essa curiosidade, por que o Careca Braga? Pois é, isso foi uma brincadeira do meu avô há muito tempo. Eu era bebê ainda, ele começou a me chamar de Carequinha. Carequinha por conta de um corte de cabelo mal feito que fizeram comigo. Tiveram que arrastar a minha cabeça e de lá para cá está já há 50 e tantos anos. O Careca Braga, que eu já assumi como meu nome, já é Careca Braga mesmo. Esse nome pegou na carreira. Fala um pouco pra gente como é que a guitarra entrou na sua vida aí. Você é um cara apaixonado pelo jazz? Pois é, na realidade, eu me formei mesmo em violão. Eu estudei violão e me formei em violão clássico.
Naquela época que eu estudei não tinha curso de guitarra nem nada. A guitarra, sim, ela foi sempre paralela. Eu sempre gostei muito de rock e acompanhei muito na carreira daquelas primeiras bandas de rock, Pink Floyd, Led Zeppelin, enfim. E aí a guitarra sempre esteve assim na minha vida por conta do rock. Quando eu descobri o jazz, já por conta do violão, e aí eu me apaixonei por aquela guitarra, aquela coisa assim que ela se mistura um pouco com o violão, o formato da guitarra, a sonoridade. Me apaixonei pelo jazz e daí para diante, então, enveredei aí esse lado aí, né, da guitarra de jazz. Nesses 27 anos de profissão como professora, na verdade 27 anos só do Conservatório Carlos Gomes, o senhor também tem projetos paralelos, por exemplo, em 2014 já fez vários cursos, ministrou aulas. Como é que é a sua carreira paralela do professor? Muito cedo entrei no Conservatório Carlos Gomes, me tornei professor lá, dei aula aqui na universidade, na Universidade do Estado também, na UEPA. E dou muitos cursos por aí, eu faço muitas oficinas pelo interior do estado, né, pelo IAP, pelo próprio conservatório, na interiorização. E dou muitos cursos pelo SESC, já fiz acho que umas duas ou três oficinas pelo SESC de guitarra, de violão, de arranjo, de improvisação, shows. Então eu sempre estou atuando também, não só nesses espaços oficiais, mas também fora, em comunidades, bairros, em projetos, vários tipos de projetos. Como professor e também como músico, tocando também. Você vê que principalmente o seu instrumento, a guitarra, ela é capaz de influenciar ou, na verdade, de confortar as pessoas? Eu não consigo me ver fazendo outra coisa. Eu sou músico, a música sempre teve presente na minha vida, minha família é de músicos, nasci ouvindo música, minha mãe toca, meu pai nunca tocou, mas sempre adorou a música, eu aprendi a gostar de música com ele, ele que me mostrou o jazz, Glenn Miller, Duke Ellington, Chopin, Beethoven, ele me mostrou tudo isso. Então, minha família tem muitos músicos. A música sempre esteve presente na minha vida. E talvez a música, ela possa colaborar de uma forma positiva para isso, porque assim como ela pode ser vulgar, ela também pode elevar, né? Ela pode levar para cima, levar para Deus. Enfim, a música é uma coisa tão importante, que lá na Antiguidade Clássica, ela fazia parte da educação das crianças, né? Aritmética, retórica, música, porque Platão falava que a música ela dá disciplina ao espírito. Isso é uma coisa muito profunda que as pessoas deveriam refletir sobre isso. Certo. Obrigada, Careca, por compartilhar um pouco da sua experiência com a gente. O Nazaré Notícias de hoje ele vai ficando por aqui. Se você quiser assistir esse bate-papo e todas as reportagens exibidas no Jornal de hoje, você pode entrar no site, que é o nosso portal www.fundaçãonazaré.com.br. Para sugerir temas para as nossas entrevistas e reportagens, ligue para a gente através do 40069211. A todos um ótimo final de semana e a gente se encontra na próxima segunda-feira. Até lá! Thank you.